Imagine um navio cortando o Atlântico no fim do século XIX, o mar revolto, o vento gelado e dezenas de famílias reunidas no convés apertando baús de madeira que guardavam não apenas roupas e objetos, mas também sonhos, memórias e esperanças. Homens com chapéus gastos, mulheres segurando terços e crianças que olhavam para o horizonte sem saber que estavam prestes a reescrever a sua própria história em terras distantes. Esses viajantes eram italianos, vindos das colinas verdejantes do Piemonte, das vinhas da Toscana e das aldeias pobres do Vêneto. Eles não sabiam se encontrariam prosperidade ou miséria, mas sabiam de uma coisa: o Brasil seria, a partir dali, seu novo lar. Para entender os italianos no Brasil, precisamos voltar muito antes do século XIX, até a própria formação do povo italiano. A Península Itálica sempre foi uma encruzilhada de civilizações, desde os povos itálicos, como os latinos, sabinos e etruscos, até os gregos que colonizaram o sul da península. A região foi moldada pela diversidade cultural. Geneticamente, os italianos herdaram uma mistura complexa. Haplogrupos típicos do Mediterrâneo, como o R1b, associado a povos indo-europeus, e o J2, comum entre populações ligadas ao comércio marítimo do Mediterrâneo. Essa diversidade ajudou a formar traços físicos característicos mais variados, cabelos castanhos ou negros predominantes, olhos escuros em grande parte, mas também uma porcentagem de olhos claros, herdados de povos germânicos e celtas, que passaram pela península. No modo de vida antigo, antes mesmo do Império Romano, os povos da Itália já se destacavam pela agricultura, pelo cultivo da videira e da oliveira, e pelo apego à família e à comunidade, valores que atravessaram os séculos e seriam levados ao Brasil séculos mais tarde. A chegada da agricultura foi o primeiro grande marco que transformou a Itália antiga. Povos neolíticos trouxeram técnicas de cultivo de cereais e, mais tarde, os etruscos influenciaram profundamente a vida urbana. Com a ascensão de Roma, a península se tornou o coração de um império. Durante séculos, soldados, comerciantes e famílias circularam pelo Mediterrâneo, levando e trazendo costumes, palavras e até sobrenomes. A genética italiana reflete essa mobilidade. Estudos modernos mostram que o DNA italiano é um verdadeiro mosaico, restos de povos neolíticos, traços de invasores germânicos, como os lombardos, além de influências árabes e normandas no sul, sobrenomes como Rossi, Russo e Bianchi, que significam, respectivamente, ruivo, russo, avermelhado e branco, nasceram dessa diversidade e mais tarde seriam encontrados em comunidades de imigrantes no Brasil. Essas transformações moldaram gerações acostumadas a lidar com mudanças, algo que explicaria a coragem dos milhões de italianos que, séculos depois, atravessariam o oceano em busca de uma vida melhor. Na Idade do Bronze, a Itália foi palco de intensas migrações. Povos indo-europeus se espalharam pela península, trazendo novas técnicas de metalurgia e organização social. Foi nesse período que muitas tradições culturais começaram a ganhar forma. A guerra como parte do cotidiano, a importância das alianças familiares e tribais e, principalmente, o surgimento de pequenas comunidades agrícolas que dariam origem às cidades-estados. A mistura genética desse período é fundamental para compreender a base do povo italiano. Linhagens do haplogrupo R1b, típicas da Europa Ocidental, se mesclaram às do haplogrupo J, originário do Oriente Médio. Essa fusão ajudou a formar não apenas os italianos, mas também muitos dos traços culturais que mais tarde os imigrantes levariam para o Brasil. A agricultura diversificada, a viticultura e a importância da mesa farta como símbolo de união. Muito antes da unificação da Itália, no século XIX, a península foi lar de diversas civilizações locais. Entre elas, os etruscos se destacam com sua escrita, religião e arquitetura, que influenciaram fortemente os romanos. No sul, conhecido como Magna Grécia,
colônias gregas floresceram, trazendo a filosofia, a arte e a tradição da polis. No norte, povos celtas, como os gauleses cisalpinos, deixaram marcas profundas que ainda hoje se refletem em sobrenomes e dialetos da região, da Lombardia e do Piemonte. Essas civilizações moldaram não apenas a língua e a cultura, mas também a identidade local. Palavras do italiano moderno, nomes de cidades e costumes foram herdados dessas raízes antigas. Quando os imigrantes italianos chegaram ao Brasil, carregavam consigo fragmentos dessa história milenar. A Península Itálica nunca esteve isolada. Durante séculos, foi invadida e dominada por diversos povos, os godos, os lombardos, os bizantinos e até mesmo os árabes na Sicília. Cada invasão deixou marcas no sangue, na cultura e até nos sobrenomes. Sobrenomes como Lombardi e Longobardi remetem diretamente aos lombardos, enquanto nomes como Greco lembram a presença grega. A influência árabe trouxe palavras ligadas à agricultura, técnicas de irrigação e até elementos culinários. Essa diversidade fez da Itália um caldeirão cultural, onde cada região tinha uma identidade própria. Quando os italianos migraram para o Brasil, especialmente no fim do século XIX, essa pluralidade se refletiu. Os colonos do Vêneto tinham costumes diferentes dos calabreses, e os piemonteses eram distintos dos sicilianos. Juntos, porém, construíram uma nova identidade em terras brasileiras. A formação do Império Romano foi o auge desse processo de misturas. Roma se expandiu por toda a Europa, norte da África e Oriente Médio, trazendo para a península uma infinidade de povos, escravos, soldados e comerciantes vindos de lugares distantes se estabeleceram na Itália, contribuindo para a diversidade genética e cultural. Essa herança romana foi fundamental para o orgulho e o senso de identidade dos italianos. Mesmo após a queda do Império, a ideia de pertencimento a uma grande civilização permaneceu. Séculos depois, no Brasil, os descendentes de italianos carregariam essa herança de disciplina no trabalho, apego à terra e, ao mesmo tempo, capacidade de adaptação às novas culturas. Com a queda de Roma, a Península Italiana mergulhou em séculos de fragmentação. Reinos germânicos se estabeleceram em diferentes regiões, e a Igreja Católica se consolidou como o grande eixo de poder espiritual e político. Na Idade Média, cidades como Veneza, Florença e Gênova floresceram como potências comerciais. Os italianos herdaram dos árabes técnicas de navegação. Da Idade Viking, o contato com o norte da Europa e das Cruzadas, uma ponte com o Oriente. Esse período também foi crucial para o surgimento de muitos sobrenomes que ainda hoje identificamos. Sobrenomes como Ferrari, Ferreiro, Esposito, criança exposta, geralmente órfã, Conte, Conde e Marino, relacionado ao mar, nasceram nessa época. Essa pluralidade se perpetuou no DNA cultural italiano. Comerciantes cosmopolitas no norte, agricultores tradicionais no sul, artesãos e camponeses no interior. Quando desembarcaram no Brasil, os imigrantes carregavam séculos de convivência com influências diversas e uma enorme capacidade de adaptação. Os italianos que migraram para o Brasil não vieram de uma Itália unificada culturalmente, mas de regiões muito distintas. Essa variação é visível até hoje. Vêneto e Lombardia, norte. A maior parte dos imigrantes eram agricultores, muitos pequenos proprietários arruinados pela pobreza e pela crise agrícola. Calábria e Sicília, sul, vieram em menor número, mas trouxeram forte influência cultural, especialmente na culinária. Piemonte e Trentino Alto Adige também contribuíram com grande número de famílias, trazendo dialetos próprios e tradições alpinas. Estudos mostram que cerca de 60% dos imigrantes italianos que chegaram ao Brasil vieram do norte da Itália, enquanto aproximadamente 30% eram do sul e 10% do centro. Essa diversidade se refletiu no Brasil. No sul, especialmente em São Paulo
Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina, a colonização italiana criou colônias agrícolas baseadas em trabalho coletivo e familiar. Já no Sudeste urbano, os italianos rapidamente se integraram à vida industrial e operária. Os italianos também deixaram sua marca na toponímia brasileira. Muitas cidades do Sul e Sudeste carregam nomes ou apelidos ligados à imigração. Exemplos incluem Nova Veneza, SC, fundada por colonos vindos da região do Vêneto, Bento Gonçalves, RS, batizada em homenagem a um líder farroupilha, mas fortemente moldada pela presença de italianos, especialmente na vitivinicultura. Nova Pádua, Rio Grande do Sul, lembrança direta da cidade de Pádua, no Vêneto. Colônia Italiana do Brás, São Paulo, bairro paulistano, onde muitos italianos se fixaram no início do século XX. Esses nomes contam histórias de saudade, de raízes preservadas e de uma tentativa de recriar, em solo brasileiro, um pedaço da Itália que ficou para trás. Os sobrenomes italianos se espalharam pelo Brasil e hoje estão entre os mais comuns do país. Eles revelam ofícios, origens, características físicas ou simplesmente locais de nascimento. Alguns exemplos: Rossi, um dos mais comuns da Itália, significa ruivo ou avermelhado. Bianchi, branco em italiano. Ferrari, relacionado ao ofício de ferreiro. Esposito, geralmente dado a crianças abandonadas. Galo, significa galo, mas também pode indicar origem gaulesa. Greco, grego, sinalizando a origem ou aparência estrangeira. No Brasil, esses sobrenomes se misturaram a portugueses, alemães, espanhóis e japoneses, mas mantiveram sua força como marcas de identidade. Basta olhar listas telefônicas ou times de futebol para ver quantos italianos e descendentes contribuíram para o mosaico cultural brasileiro. A história dos italianos no Brasil é a história de coragem, trabalho duro e adaptação. Das vinhas do Vêneto às plantações de café em São Paulo, das fábricas do Brás às colônias no Rio Grande do Sul, eles trouxeram não apenas força de trabalho, mas também sua língua, sua culinária, sua música e, principalmente, o valor da família. O sangue italiano corre hoje nas veias de milhões de brasileiros, seja no sotaque do interior paulista, no vinho da Serra Gaúcha, no macarrão de domingo ou nos sobrenomes que carregamos. A Itália continua viva em nosso país, e essa é a maior prova de que a genética e a cultura não desaparecem. Elas se transformam, se misturam e renascem em novos lugares, em novas formas e em novos povos. Como diria um imigrante ao pisar no Porto de Santos, a Itália ficou para trás, mas a Itália também começa aqui. Se você gostou dessa jornada pelo passado, curta, comente e se inscreva no canal. Ative o sino para não perder as próximas histórias que conectam a nossa origem.